Rapaziada, começando mais um vídeo da House, e o vídeo já começa na doideira, então vambora, certo? Todos os meninos, todas as meninas estão aqui, certo? Então vambora, rapaziada, o vídeo de hoje vai ser o seguinte, meninos contra as meninas pra montar o quebra-cabeça. O desenho do quebra-cabeça tá aqui, tem um desenho do outro lado que eles vão poder ver também, poder montar certinho, certo? Não vai ver não? Tem que ver pra conseguir montar, irmão, de verdade. Então vai ser o seguinte, vocês vão ter 5 minutos pra estar montando o quebra-cabeça do carro. Vai estar contando aqui nesse celular aqui. O Rabi vai colocar a senha, coloca a senha. Não brinca não. Ó, 5 minutos. 5 minutos pra vocês tá montando o quebra-cabeça, certo? Eu vou dar uma dica pra vocês que fica mais fácil. Eu já montei várias. Pode dar dica. Vocês também podem. É cada um por cima, cara. Cada um por cima. Não, mas eu tô dando uma dica pros dois times. Os dois times. Tem que ter uma dica pros dois times. O jeito mais fácil de vocês conseguirem montar o quebra-cabeça é vocês procurando a peça do meio, da parte do meio do desenho. Porque aí depois você... A peça que tiver mais clara, pelo desenho vocês vão conhecer. Entendeu? Entenderam? Então vai começar assim, ó. As meninas vão começar, 5 minutos pra elas, e depois vocês. Mesmo não montando o quebra-cabeça todo, quem colocar mais peças vai ganhar. Entendeu? Hã? Vai ganhar o quê? Vamos fazer o quê, irmão? Não, começou, gente. Então vamos fazer assim, ó. Pra ficar melhor ainda, mais empolgante. O time que ganhar, eu, vai sair do meu banco, vou dar R$500 pro time que ganhar. Fechou? Vou fazer a boa. Vou fazer a boa. 500. Vamos jogar no tigrinho. Quem tá no tigrinho hoje? 500 no Pix pra equipe que ganhar, fechou? Então vamos embora. Então começar as minas, vai começar. Os moleques já vem pra trás. Vem vindo pra trás. Coloca a senha de novo, Aves. As meninas vão começar, certo? São 5 minutos. Todas estão empolgadas? Preparadas? Então, ó. 1, 2, 3 e já. Iniciou. 5 minutos pra elas montar, certo? Até a mãe tá participando. Vamos embora. Os meninos estão ali. Tem que pegar a estratégia. Tá com a estratégia, irmão? Deixa eu. Ah, mano, quem que tirou o negócio do tamanho aqui? Eu vou tirar isso daí. Poxa, irmão, tá tudo. Meu Deus. Ixi, até agora nada, hein? Calma. Meu Deus. Caralho, que TDAH. Não, não é assim, não. Não, não, tá tudo. Tá com os roxos? Vê aí, ó. Não sei, não. Calma. Esse aqui é daqui de cima. Lembrando que vai ganhar os 500 quem colocar mais peça. Cadê um desse? Vai contar uma por uma. Aqui, ó. É, vocês acham que vai ganhar ou ela? Desse jeito, vai ganhar como? Você acha que meu é bom? Meu Deus do céu. Olha isso. Aqui, ó, tem do... Da lateral do carro. Gente, eu acho que eu tô fazendo tudo errado. É, eu também acho. Ó, dura como se 4 peças. A Step tá com 3. Você é louco, mano? Os minutos. Eu enxergo. Um minuto já se foi, hein? Oxe, que mentira! Um minuto já se foi. Gente, vai, socorro! Sem cálculo! Já mais ajuda a monta, né? Já! Não tem placa, já! O que é, ajuda? Ô, tia, não pode ajudar não, hein, tia? Eu sou mulher! Oxe! E qual que é da fita? Então tá bom, hein, tia? Ele vai ajudar nós. Aqui, tia. Pera, gente, não tô entendendo nada. Vai, cara! Vem, já xingar. Eu tô bom que eu sou dois! Não, vai deixar pronto a metade pra vocês. Não, não vai deixar. Não, né? Vai tirar tudo de novo. Não, mas. Tá, ó, já vamos fazer a mesma fita, tá vendo? As letras ali já montaram dentro, já fica carneta da Júlia. Falta um aqui, mano. Ai, eita, que esse negócio mano, aí. Mano, nós é muito burra! Que? Mas começou o jogo e eles vão terminar. Não, né? Não, porque depois vai espalhar tudo. Passou 2 minutos já. 2 minutos já se foram. Meu Deus, e agora? Tá de olho aqui. Tá doido, né? Já chegou. Olha aqui, já foi 9 peças. Não sei. Aqui tá com... Ai! Porra, mano, o que tá acontecendo aqui? Gente, tá muito difícil. Ah, você acha que precisa ganhar? Você acha? Lógico, de tudo assim. Ela está na vantagem ou não? Tá nada. Não montaram nada ainda, tá com nada. Como não? Tá com nada, tá sem nada. Ai, eu não consigo, gente. Tô nervosa. Tá, Júlia, tô sozinha. E agora? E agora, Giovanna? O que eu faço? Tá muito difícil. A imagem aqui, ó, coisa fácil, coisa fácil. Você joga pra nós, Nenê. Isso daqui tá errado. Você joga pra nós, você joga pra ela. Isso daqui tá errado.
E aí, ganhou um quentinho hoje? Rapaz, tá indo fácil, certo. Fácil, rapaz, tá. Vai gastar como? Menino, filho. As do job, né? Vou juntar mais um pouquinho aqui, que sobrou só do pão aqui. Sobrou só do pão. Gente, agora. Tem uma peça aqui. Lembrando vocês que vai fazer as contagens das peças. 3 minutos já se foram. Não quero. É as peças que tiverem juntas, fechou? Tá certo? Não, né? Tem alguma coisa errada ali. Não, tá certo. Vai, tá errado. 3 minutos já se passou. Você não sabia, ó, tá? Que você falou. Eu falei alguma coisa, você ouviu saindo da minha boca? Eu vi, não. Eu vi saindo da sua boca. Mas é da sua vida. Não tem dois. Mano, não tô vendo nada. Para, Gabi. Montando nada. Para, Gabi. Gabi, para de bater, doidão. A Júlia falou que o TDAH dele ajuda ela. Aqui, ó. Rafa, piorar a situação, né? Pera aí. Aqui, ó, ainda que é aqui. Cadê a montagem? Mas a Júlia montou muito, hein? Nossa, mano. Tá batendo. O que você tá fazendo aí? Tá perdida? Eu tô perdida, total. Só a Índia, bichinha, trabalha. A Índia. Gente, mano. E a Índia tá montando tudo errado. O seu pai tá montando tudo errado. Nossa, eu não faço as bandas de burro, mano. Ela tá certa aqui, nada. Ah, para, Índia. Tá montando. Eu tava ajudando a Júlia, não é? Isso, ela falou. Só colocou neutro. Para, oxi. Mas só mas colocou neutro. Ô, coitada de você. Ele, Nenê, tá aqui, ó. Tá aqui, Nenê. Põe as duas juntas aqui, ó. Equipe desconfigurada é assim. Briga entre eles mesmo. Olha lá, o meu, ó. Não, não vai montar, não, não vai ver o que ela tá passando. A Mafé falou que foi a Júlia isso aqui, assim, não, foi a Júlia. A Mafé, ela só... Olha, eu tô assistindo. A Mafé só olha lá. Mano. Perto. Mas a Júlia joga as peças e ela... Eu não tô achando. Coisa mais que ajuda. Acha as peças. Quantos minutos? Mano, gente. De lá da fome. Ó, ó, oh, Índia. Você quer ajudar a Sela? Achei as peças! Ei! Ei! Eu não quero mais brincar, oh, minha aqui, ó. Calma! Tá é de lá, ó. Ó, oh, ó. Pelo amor de Deus. Mano, não. E os meninos desse lado aqui, tá? Ó, já passou 5 minutos, ó. Ah, 5 minutos. Olha lá, já aqui, passou, ó. Filho. 5 minutos. Ah, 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 aí, Nenê, ó, se eu não tivesse visto aí, ó. Tá, ó, mano. Ó, montou esse daqui. Esses dois aqui não conta. Tem que bater peça, não conta. Conta esse, assim, não tá conta. Não conta, tá, não conta. Ah, só não, tem não, duas não. peças. Mas tava montado, você mas não tá vendo? Só tem duas peças. E monta como? Ei, nossa, Júlia, monta, Júlia. E esse daqui? Que faz a 2 pontos, né? Eu acho que tá montado pelo menos um desenho, Tetê. Olha lá, ainda vai! Calma, vai contar as peças! Já tava montado, vai contar as peças só. Quantas peças? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 peças vocês colocaram. Olha lá, vocês estão roubando, tá? Tá bom, 26 peças então, tá bom? 26 peças? Tá bom? Não, mas não pode virar de ponta cabeça, né? Deixa eu arrumadinho pra vocês, vocês vão deixar assim pra nós? Não, nossa, tá. Agora você para com essas vezes dos meninos agora. Nunca. Eu arrumei tudinho. E é pra misturar o bagulho. Colocar a senha aí, Rami. Mas você não pode ficar de ponta cabeça. Ah, mas aí é só desviar, né? Nossa, o povo tá roubando. Aqui. Não, não, como é que mas por que você se irrita com toda a brincadeira? Porque vocês roubaram um pouco a minha cara. 1 minuto pra vocês, fechou, rapaziada? 1, 2, 3 e já. Iniciou 5 minutos, hein? Vixe. É o quê? Vocês vão levar o quê? Vai perder, nós vai ganhar. 26 peças. Vambora. A cara já ajuda. De brava. Vamos perder. Né, Julinha? A gente é igual. Ah, Nenê, grava lá. Que saco. Vambora. Ih, tá meio fraco, hein, mano? Já passou quase 1 minuto, hein? Tá quieto, mano. Calma, especial. Cuida da sua. Bichão, Enzo. Nossa, nem montaram nada. Cala a boca! Até porque você demorou 5 minutos, montou 4 quadrados. Vai perder! Vai perder! E se eu esconder uma peça? Não, esse já vai estar roubando, você vai perder. Claro. Vai sim. Vou, dá, dá. 1 minuto já está indo. Ô, peixe. Sai, abelha, carniça. Aqui, ó. Oizinho. Aqui também faz parte. Já tá enchendo bexiga pra comemorar com essa melhor. Se preocupa com o carro, rapaziada. 1 minuto já se foi. Caralho, esse aqui, viado. Aqui que é onde eu tô aqui. Os meninos perdidos. Também faz parte. Tá faltando o menino, não tá? Cadê o P9?
Hein, cadê o P9? Vê se não tá no meu bolso. Calma, Leone. Tá conseguindo, Rick? Tô não, viado. Tem que tá. Vocês, você falou das meninas, mas vocês estão alerta também. Tá quieto, já se foi. Um minuto e meio já. Já tá um minuto e meio. Desde quando essa Zanta pensa nem se juntar esses quatro sérios? Tá na tua merda. Se juntar todos os guris da casa, não dá uma de nós. Ah, tá. Aí vocês esqueceram que eu sou homem também, né? Peraí, guri. Ah, tá na hora ainda. Ah, mas é que você não tá ali. Ah, mas não conta como homem? Conta. Homem? Mas então. Que é isso, neném? E aí, nada, meus camaradas? Nossa, a única competição é com nós mesmo. Rápido! Que mentira! Rápido, que você tá já se foi dois minutos, hein? Mano, mas é perder. O Mavi tá igual eu. Ele só tá, tipo assim... Tá igual eu. Ele tá existindo. Tá igual a Mavi. Ele tá igual eu. É. Ele só tá existindo, só. Aqui. Esse quebra-cabeça aí pra vocês tá difícil, hein, mano? Vocês tá quebrando, mano, a cabeça mesmo, mano. Caraca. Nem os roxos que a gente já montou praticamente só. Fica quieto! Vocês estão se montar em dois. Mano, vocês é muito ruim. Ah, e tá acabando o tempo, hein? Filha da boboca. Tá acabando o tempo. Oi, o Harris, tá tendo cachorro com isso. Vamos, então, minha equipe, porra. Se não deu aí, vai pra próxima. Que não vai dar mais, né? Eu tô te ajudando ainda. Eu, hein? Você viu? Eu tô ajudando e ainda tô reclamando. Tem que deixar perder em feio mesmo. Fala pra caralho. Ó, que vocês não pararam de tagarelar na nossa vez. Vocês ficaram aqui. Você tá alugando um apartamento na cabeça dele. Agora você quer silêncio? Não, vambora. Ó, o Rick. Perdido. Ó, vai dar 4 minutos, hein? Deixa eu me parar aqui. Aí, olha os minutos, já foram 3 minutos e meio, hein? Ah, nem da vida de vocês. 3 minutos e meio. Vai, Stephanie, olha isso aqui, tá muito ruim. Muito ruim, muito ruim. Muito ruim! Muito ruim! Não é isso aí, não, Ravi. Não é, não. Ravi, ele não sabe o que tá fazendo. Ravi, não é esse, ele não vai ter que primeiro, não vai. Meu Deus. Ia, vai cuidar de todo mundo. Cadê essa fudeu. Caraca, tinha esse lado aqui pra ver, mano. Só pra sair, tá difícil pra vocês, hein? Ó, oh, Rick. É só vocês olharem aqui. Você montou só uma linha, irmão. Não dá pra ver nenhum desenho. Das meninas, pelo menos, dá pra ver o desenho. Tá vendo? É as débitas. É o lado de quê, afinal? É as de desenho. É o lado de quê, afinal, Fê? Irmão, eu tava do seu lado. Tá do lado de quem vai ganhar, né? Eu tava do lado de você, mas... Pelo jeito eu vi que vai dar meio ruim, mano. Tá certinho. Ó, oh, menos de um minuto, hein? Menos de um minuto. Vou deixar alguns acréscimos, por conta que no dela também passou. Por isso vocês passaram também. Quanto que passou, meu nome? Passou, acho que foi 20 segundos. Tá, então é 20 segundos. É, vou deixar 20 segundos. Não, vocês roubou nós. Ó, um minuto, hein? Um minuto. Tem pra mais. Não, vocês pegou peça aqui, mano. Não. Não tá sabendo perder, não, fio? Leu, hein? O negócio tá difícil, hein, pra vocês, hein? Fica quieto, nenê! E vão perder, já estão sofrendo por antecedência. Ah. Não é aí, não, hein? 30 segundos. Ó, oh, Rabi, não é aí, vai pro próximo, cara. 30 segundos. Não é aí, meu Deus. Pare de insistir onde não dá. Não é essa aí também. Olha o tom do preto. E ainda tá errado pra caramba. 20 segundos. Gente. Não, 20 segundos. Calma. Mano, vamos calar. Ravi, não é esse o tom do preto. Eu tô falando que não é o tom do preto. Ele tá colocando o preto no preto errado. Ô, louco, Ravi. 5 segundos. 3, 2, 1. Foi, acabou. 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 Acabou, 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 acabou. Acabou, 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 acabou. Vamos ver. Traz... Na fé. Calma aí, acabou, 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 acabou. Acabou, irmão. Acabou, irmão. Ó, que vale esses daqui? Esses. Tá tentando esse, Ó, para. Esse daqui também vale, fio. Esse daqui. Quero ver. Tira esse daqui. Esse daqui não vale. Não vale nada. Foi o que bate a mão, contou os seus. Contou. Aqui, vagabundo, aqui também vale. Daí, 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 esse daí. Ó, aqui vale, não vale. Se o meu vale, não vale. Valeu sim, valeu. Valeu sim, rapaz. Valeu sim, Tete. Valeu sim, cadê os outros? Vai. Cadê os outros? Traz aí. Tá pronto, tá com febre? Tira isso daqui. Vai ganhar, fio. Aqui, ó, voltadinho aqui. Peraí, gente, eu acho que o bagulho tá... Ó, ele colocou uma peça a mais.
ladrão. Oxe, colocou o quê aí? Eu vi o quê? Olha aí, caiu, caiu. Peguei. Tinha não, tira essa peça aí. Você tá roubando nós, hein? Tô não, irmão. Oh. Tô não, tô fazendo certo. Esse daqui tá montado. Não, essa daí tinha. Esse daqui não tá montado, não. Não tá montado, né? Oxe, roubando. E esse aqui também não. Olha lá. Ô, vocês tá roubando nós. Vocês tá roubando. Ô, para. Tava montado aqui. Vocês tá roubando. Para, velho, jogar. Vambora, ó. Contar os que tá aqui. Um. Não, é porque o neném bateu nesse aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26... Chupa, minha mãe! Por causa de uma peça. Por causa de uma peça. A verdade é o seguinte, a gente nunca perde, porque nós é nós. Nós é nós, nós é nós, bigode. Você... Que nós já ganhamos. Por causa de uma peça. Fala aí, fala, que nós já perdemos. Fala. Jogaram peça, você aceitou, você é um juiz ladrão. Por que eu sou ladrão? Por que eu sou ladrão? Porque você aceitou. Oh, a carinha da perdedora. A diferença foi de um ponto. Para! Mas tá bom, a diferença foi de um ponto só. Certo? Você tá roubando, você, mano. Ó, o povo vai ver. Sabe qual que é o seguinte agora? Já que os meninos ganhou R$500, hoje é churrasco na conta dos meninos. Ei, vai comer de graça. Vai comer de graça. Mas ganhou. Cadê o Pix? Eu vou fazer, eu vou fazer. Quentinho, mas o churrasco hoje é na conta de vocês. Fechou? Nós ganha, parceiro. Nós ganha. Nós vamos pagar o churrasco. Quem tem que pagar é elas. Então vamos embora. A gente vai comer de graça, seus otários. Esse é o aí, ó, aí, ó, por isso que tá assim, ó. Se você já curte o vídeo, comenta, compartilha, se inscreve se você não é inscrito, certo? Vamos demais. Se vocês querem mais vídeo como esse, se vocês estão gostando dos conteúdos, já deixa aí nos comentários também, certo? E esse foi mais um vídeo da Hulk. Zero Gizela.